E a gente sabe que o desenvolvimento dessa história aí, ele vai para violência e assim por diante. Ah, porque ele substitui, nos casos todos de uma ditadura, ele tá se você for olhar, ele está sempre substituindo algo que é opressor para a população. Você está trocando uma opressão por outra opressão futura. Então, o cara, escolhe um ditador, me fala qualquer um aí. Getúlio Vargas. Maduro, Fidel Castro, são bons exemplos. Pode ser o Kim ali da Coreia do Norte, Não, que o Kim ditou. aquilo ali já é a terceira geração, É a terceira geração, e já está treinando a filha né? E assim, para é o ser a caso de próxima maior líder. competência, aliás, na perpetuação de uma ditadura, né? O que aconteceu na Coreia do Norte? Coreia do Norte teve a invasão japonesa, a dominação japonesa. Com a saída da dominação japonesa, Coreia do Norte e Coreia do Sul foram para caminhos diferentes, tinha a China e a Rússia ali do lado, tal, etc. Aí apareceu o Kim Jong, inicial. Kim Jong-un, Kim Jong-il, Kim Jong. Sei lá, esqueci qual é o primeiro. Mas apareceu e todo mundo falou: puta, esse cara é legal. E no começo, a situação está tão ruim que ele melhora.